Então vamos fazer assim, plié, vai na frente, abre o flex, estica. Aí vai fazer o coup de plié, que é um envelopé, que é quando a gente volta o trabalho, em vez de ir, developer, a gente volta. Quando a gente voltar do flex, é importante que a gente puxe pela parte alta aqui do quadril, tá? Ó, Giovana, presta atenção como que é o movimento. Eu tô lá na frente, ó, flex. Aí aqui em cima da perna onde eu tinha que estar com a mão, ó, que eu vou fazer isso. É o único jeito dessa perna vir andar, ó, de verdade. E não, ó, faz flex, daí puxa o pé, ó, o joelho vai fazer isso aqui. Aí depois no final abre, já tá errado, tá? Então o que que a gente tem que fazer? A gente tem que fazer o flex e puxar aqui em cima para o andeor, tá? Isso é uma primeira coisa para você aprender e nunca mais errar, tá? Porque a tia usa muito esse tipo de coisa, né? Que seria o racursi. Agora, tem uma segunda coisa que a gente precisa corrigir, tá, Gi? Que é o seu pezinho torto, tá bom? Então a gente fez plié, foi na frente, abre o flex, estendeu. Agora, ó, quando isso aqui vier e o joelho dobrar, o pé não faz nada. Entendeu? Então você não pode soltar o pé e depois ajeitar ou vir pelo pé, porque ele entorta. Então não venha pelo pé, vem pela parte alta e pelo joelho. E aí o pé vai estar andeó. Por quê? Porque quando a gente abre bem o joelho, a panturrilha também abre. E aí a gente corrige o alinhamento muscular do nosso pé. Entendeu, Duda? Você também? Tá? Então tem que tirar esse comando do cérebro, de querer fazer as coisas, por exemplo. Aonde que eu tenho que chegar? No coup de pied. Não é? Coup de pied, quem é que faz essa posição? O pé. Então o cérebro fica com aquela ideia de que é o pé que tem que vir para esse lugar. Quando não, o pé ele acontece nesse lugar. Não é ele que manda no assunto. Ele acontece porque o resto comandou. Então nós vamos fazer bem assim, ó. Presta atenção, Gi, que é o exercício. Essa aula de hoje é uma aula dedicada a você, ao seu aprendizado. Então você precisa melhorar essas coisas de qualquer jeito. E as outras meninas, obviamente, também vão ter a oportunidade de melhorar isso. Então, ó, demi plié, arrastou, abre o flex, esticou. Em cima, joelho, abre ao lado, ficou, fecho, um, fecho, dois, fecho, três, fecho, plié, estende, quando aperta um joelho no outro, ó, sobe, elevê, desceu, elevê, calcanhar pra frente, atrás, plié, arrastei, abre o flex, estiquei, aqui em cima, mesma coisa, ó, cruza, abrindo o joelho, não deixa o joelho baixo. Levanta o joelhinho, que é pra ficar cruzado e não passado, ó. Cruza, volta, desculpa, cruza e lado. É pro lado que a gente vai desenvolver o developer. Aí fecha um, fecha dois, estica, fecha plié, estende, sobe, eleve imediatamente. Desceu, degagé ao lado, plié, transfer, fechou, degagé ao lado. Plié, abre bem o calcanhar, ó, transfere, fechou, pode dobrar na segunda, cresce bem a lateral, olha pra mãozinha, voltou, e no final sobe e leve. Beleza? Pegou tudo? Vamos lá, Fer. Não sei se você tá aí. Vamos lá. O que é o primeiro exercício, Fer. Plié, frente, flex, estica. Envelope para o cu de pé. Vai na cola. Pra gente não atrasar muito. Vamos lá, atenção. Plié, vai na frente, puxa o flex, estendeu, racursi. Abriu ao lado, seu pé soltou, Giovana. Fechou. Fechou, fecha, plié, e estendi o joelho e já subi no elevê e comecei lá pra trás, abri um, estendeu, cruzadinha, abre, joelho, lado, fecho um e fecho.
Dá-lhe. Pode brar. Lentinho. Volta. Olha pra mãozinha. Olha pra mão. Eleve. Equilíbrio. Fica aí. Sobe mais um pé. Força, Gi. Vai pra cima dos dedos. Fica. Dobra o cotovelo, dobra o cotovelo. Olhou para a mãozinha e fechou. Isso. Agora, olha. Correções rápidas. Giovana, o seu pé, ele tá afrouxando, porque não tem espaço para ele. Você tem que subir um pouquinho mais sua coxa, tá? Na hora de puxar, sobe sua coxa. Sobe ela um pouquinho, igual a gente faz no fondue, tá? Isso é uma coisa. A outra correção, seu braço está esticando muito, principalmente o direito. Não pode, abaixa o ombro, mas não estende os braços. Cotovelo dobrado e direcionado para trás. E na hora de descer, esse movimento ele é coordenado, tá, Gi? O que, que significa coordenado? Junto. Você não pode descer o pé do elevê e depois descer o braço. E nem descer o braço e depois descer o pé, tá? Eu tô no elevê, ó, presta atenção. Lá no equilíbrio, ó. Subiu. Equilíbrio. Braço lá em cima. Eu desço junto, ó. Tam, tam. Porque eu tenho que controlar essa descida. Ela não é assim, tum. Tem que controlar a descida do elevê. Senão você nunca vai descer direito das pontas. Tá bom? Tem que começar a trabalhar essa musculatura agora. Você já deveria ter começado a trabalhar. Mas como você não pega isso direito mesmo, esse negócio de meia ponta, nem a subida nem a descida. Tem muita tensão. Você prende, não pode prender. Tem que subir, pensar que você é um gato. Entende? Alongar essas pernas para cima e subir em cima dos dedos. E na volta, controlar com o interno da sua coxa. Ó. Segura como se você quisesse suavizar a sua descida. Entendeu? Simples assim, porém difícil, porque exige muito da musculatura. Tá? Ela tem que trabalhar corretamente para isso tudo acontecer direitinho. Isso tudo tem reflexo depois no nosso trabalho de pontas. Tá bom? Vamos pela esquerda. Primeira. Preparação. E plié. Arrastou. Abre o DO. Não senta, Giovana. Levanta o quadril, levanta o quadril para caber o pé esticado. E fecha um. Atenção, tá bom? Mas agora você foi bem na descida, coordenado, por aí, tá? Agora cuidado, viu, Giovana? Porque às vezes sua musculatura da perna trabalha muito dobradinha, joelho mole, aí você tira o degagê na frente, você desce o quadril, senta, cresce o corpinho, tá? Você já sabe o que bailarina tem que fazer? Faz, entendeu? Senão a tia vai ficar a vida inteira falando isso pra você, já tá na hora, né, de você mesmo entender e já fazer. Tá? Pensa com a sua própria cabecinha, ok? Agora, plié, gente, dois demis,
Simples, vem com o braço na primeira, puxa o braço para a segunda, o cotovelo bem ativo, grand plié, daquele jeito que a tia falou, desce, alonga e abre, depois empurra, volta. Frente e trás na primeira, vai para a barra e para fora da barra na segunda. Na quarta posição, nós vamos fazer equilíbrio com o braço na primeira, então não esquece, Gi, a gente vai subir o pé da quarta, olha, tá aqui, cruzado no mínimo no meio do pé. Eu vou empurrar meu calcanhar bem andeó para subir. Aí eu cruzo, ó, que nem eu faço com a quinta. Braço na primeira, cabeça pra frente. Fica no equilíbrio. Desce calcanhar, pliezinho para fechar a quinta. Dois demis na quinta, frente e trás, equilíbrio no final. Tá? Bem tranquilo. Agora, preciso muito que essa coluna desse reta no pôr de braço. Do jeito que você aprendeu, esforça, põe lá na frente e faz tudo direitinho sem jogar o braço para trás. Vamos lá. Estica quando tem que estar esticada, sabe? Assim, na hora que a gente para numa posição, nossa perna não tá normal, instável e frouxa. Nossa perna tá esticada, bem esticada, fortemente esticada. Entende o que isso quer dizer? Eu tenho que ver os músculos de vocês. E eu vejo o quê? Eu vejo frouxidão de joelho. Significa que tá tudo solto. Postura da cabeça, sempre errado. Sempre errado, não é possível, não aprende que a cabeça da bailarina precisa dessa altura, que é acima da altura da cabeça que olha pra frente no normal. Entendeu? Estão sempre com a cabeça assim, ó. Estão sempre assim. E aí o pescoço vem pra frente, traz as costas pra frente, vai ficar com as costas fortes de que jeito? Porque é lógico que pra manter o equilíbrio do corpo, se eu fizer assim fica mais fácil. Exatamente porque as costas não trabalham e é tudo que o cérebro quer. Mas não é o que é, o balé não é assim. A postura vai trabalhar a força necessária nos seus
respectivos lugares do corpo. Se você não faz a postura correta, não trabalha. Simples assim, vocês ficam só facilitando o balé, facilitando para o corpo. E aí não acontece nada, entendeu? Vocês têm que ficar forte, meninas. Entenderam isso? A sequência, Giovana. Hoje não tinha meia ponta, falei dois demi-plié, um grand plié. Não inventa também, tem que estar concentrada na aula, entendeu? Vou explicar de novo a questão de plié. Ó, tô aqui, ó. Tá vendo que tá minha mão? Aqui, aqui que começa tudo. Logicamente que eu tô considerando que vocês estão puxando a barriga pra dentro, tá? Pra dentro, pra cima, né? É nesse sentido que a gente puxa a barriga, ó, pra cima. Aí, ó, a gente vai fazer o quê? A gente vai abrir aqui, ó. E depois aqui. E depois o joelho. E depois a gente vai pegar isso e isso e vai fazer assim, ó, ó. E no final, ó, pá! Cola o joelho. Igual você aprendeu no primeiro ano. Porque era o que a tia falava. Cola o joelho no outro. Quantas vezes eu não expliquei isso lá? Na aulinha do primeiro ano. Quem teve primeiro ano comigo, que é a casa da Giovana, por exemplo, sabe que eu falava isso. Então, desde o primeiro ano. E por que que chega no quarto ano e esse joelho não cola no fim do plié? Como que você vai virar bailarina desse jeito? Não vai virar. Entenderam? Quem esquece as coisas principais não se torna bailarina, porque fica sempre fraquinha. Entenderam? Tá? Então, ó, eu vou fazer assim, ó. E um, e dois, e estica, três, e aperta, quatro. Entendeu? No grand plié é a mesma coisa. Um, abre coxa. Dois, vai lá embaixo. Três, empurra calcanhar. Quatro, aperta. Aperta. Faz força na musculatura, gente. Senão a gente tá fazendo aula aqui à toa. Entendeu? E não estamos melhorando nada. Duda, muito cuidado, porque isso, essa região sua tá fazendo plié assim, ó, ó. Isso aqui, ó. Isso é inadmissível. O quadril tem que estar aqui no meio da posição, no meio da primeira. Para isso você tem que abrir a coxa. Lá em cima, na parte alta da sua coxa. Não tá acontecendo nada lá. Ah, mas tem a dificuldade. Sim, tem a dificuldade. Eu também tenho dificuldade. Hoje em dia eu já não consigo mais manter o ódio antes, nem nada disso. Mas existe o trabalho e a professora sabe identificar quando você está no seu limite e quando você só foi, tá? Então não fica com essa aula do só foi, essa aula não traz nada para ninguém, entendeu? Tem que fazer aula direito, apertar as coxas quando chega no sentido para cima, entende? Para a musculatura ficar bonita, forte e alongada, como a bailarina precisa estar. Agora, postura da cabeça. Então, eu vou olhar para minha mão várias vezes, porque tem vertebral. Eu olho no longe, ó, meu queixo tá alto. Aí eu venho, ele abaixo, para eu procurar minha mão, ó. Aí eu encontrei a minha mão. Quando eu esticar, eu preciso levantar de novo meu queixo. Entenderam? Aí eu vou fazer vertebral. Olhei lá. Acompanhei minha mão, eu não subo meu braço. Giovana, pela milésima vez, o braço vai na linha do olho, ele não faz força nenhuma. A força é nas costas, no tronco, aqui na barriguinha e a perna que vai alongar lá atrás. Virou a cabeça. Fez assim? Não. Crescido. Colocou o braço. Voltou. Cabeça alta. Equilíbrio. É a cabeça mais alta de todas. Subiu. Levanta o queixo, levanta o braço, estica as pernas, sente as costas e depois desce olhando a mãozinha. Tá? Eu quero ver tudo isso agora do lado esquerdo, tudo que eu falei. Porque, gente, olha só o que eu vou falar pra vocês. Porque é assim, ó. Eu sou uma professora super paciente, também sou super exigente. Mas tem dia que não dá, entendeu? Porque eu não consigo ver o que vocês estão fazendo. Isso é profundamente irritante para mim. Toda aula, esses erros básicos. Sabe? É erro que eu lutei durante muito tempo falando para corrigir. E aí passa 2, 3 meses, vocês começam a fazer tudo igual. Tudo errado. Tudo errado. E aí não há paciência de professor que resista a isso aí.
Sabe como? Esse caminho não vai dar certo. Nem para quem está em formação, nem para quem já se formou. Eu não aceito isso. Eu preciso que vocês me entendam e façam algo. Mudem alguma coisa. Mas não pode ficar fazendo aula desse jeito. Vocês não parecem minhas alunas. Entende? Aí complica para mim. Não é o caso da Fernanda. A Fernanda pode fazer o que ela quiser com o corpo que ela tiver. Na idade, com 80 anos, a Fernanda ainda vai ser minha aluna. Porque a Fernanda sempre fez aula consciente, do começo até o fim. Então, plié é assim que faz. Eu até vejo a listinha dela. Plié é assim que faz. Olha, ainda cuida disso. Agora, a Pordebra é assim que faz. Agora, cuida disso. Então, esse tipo de pessoa vai dançar bem. Vai virar bailarina. E outros tipos não vão. Deu para entender isso? E ponto final. Dá um jeito na vida, se concentra, valoriza a aula que a tia tá dando, seja online, seja fora do online. Vamos botar seriedade nessa vida. Seriedade, compromisso com aquilo que você escolheu. Não é comigo, não. Você escolheu o balé. Então, faça a sua parte no compromisso. Bora, vai lá fazer a esquerda. Eu acho que o seu plié, ele tá ficando mal distribuído um pouquinho, talvez por alguma dificuldade. Quero só te avisar para você achar isso um pouquinho melhor no seu quadril, porque... A ponta quinta ainda me incomoda muito o quadril. Entendi. Então, vou te sugerir uma coisa. Ao invés de você fazer o seu plié normal e aí você acabar ficando desnivelada no quadril, que vai acabar te trazendo uma coisa pior, faz o seu demi-plié menorzinho. Entendeu? Mas pensando mais na... Sabe assim, naquela coisa do quadril? Fazer isso e fazer isso. Tá? É porque assim, se eu cruzo, daí a pessoa não consigo abrir tanto o alveolo. Aham. O alveolo é muito moda pra cruzar. Então, eu acho que é isso que eu tô... Sim, não, eu percebo... Também, daí parece que eu não tô pisando, porque é todo no chão, sabe? Sim. Não, eu vejo exatamente que o problema é a questão de andeor mesmo. Mas o que está acontecendo? Como o pé de trás não está suportando esse andeor, que é o andeor que você estava acostumada a fazer,
Deixa ele como tá, ele não tá errado, ele não tá pisando pra frente, tá? Tudo bem. O problema é aqui em cima, ó, vou até fazer aqui pra você. Aqui, ó, eu vejo você na quinta com o seu pie fazendo mais pro lado de fora, quer dizer, assim, né, ó, mais pro lado dessa, ó, do que dessa. Entende? Então, eu queria que você fizesse um plié menor, tentando espalhar no seu quadril só, ó, sem muito querer sentir pernas, entende? Até que o seu quadril ganhe esse espaço. Põe no quadril. Isso. E voltou. E voltou. Isso. Entendeu? Aí ele não vai aprofundar muito. Você não vai sentir aquele plié que é longo, os tendões, entendeu? Mas já vai abrir espaços no quadril de andeose, entendeu? Porque tá faltando é isso. E aí você não vai desalinhar, tá bom? Isso. De nada. Não, eu tô falando também porque você não tinha isso. Eu vejo a problemática toda é o físico mesmo que não tá oferecendo as condições, entendeu? Mas para você voltar na condição, você vai ter que começar de cima para baixo. Tá bom? De nada. Agora voltando, gente. Vou fazer um simplesinho, mas eu quero bastante andeor, ó. Frente, puxei. Estica, fechei. Ao lado. Um, puxei. Talonê, bem andeor no quadril, ó. Um, quadril, ó. Olha o quadril, ó. A mão da tia, ó. Lado e trás, bracinho no arabesque. Na hora do talonê. Os talonês serão com o par de bras. Depois, obviamente, que o tendi passe. E o coup de pied, não. Aí é o par de bras correspondente. Vamos lá, então? Preparadas, alonguem bem as pernas e o corpo. E é no começo que você vai fazer isso, junto com a preparação. Aí ficou atrasada, vai subir? Errado ficar atrasada, mas por fora nem pensar. Sempre por dentro. Entendeu? Que eu já te expliquei isso essa semana, quinta. Braço, primeira, subiu. Frente, abre, estica. Abre a primeira.
O exercício começa inteiro por trás, Giovana. Tem os talonês também, tá? Inteiro, ele começa todo o andedão, desde o começo. Outro lado. Aqui. Então, se a primeira é aqui, a segunda é aqui. Por que que seria aqui? Para erguer o nosso ombro? Não faz sentido isso. Encaixa os ombros, ergue o cotovelo. Faz a rosca do braço. Olha lá o bíceps formando, ó. Faz a rosca do braço. E aí você vai ter força muscular. Do contrário, vocês ficam aí. Com essa brincadeira aí, que não leva nada a nenhum lugar. Agora vai olhar aquelas moças lá que aparecem no Instagram lá, maravilhosas, dançando. Vai olhar elas na aula pra ver como é que tá o bíceps delas. Lá no bracinho. Cê, parece que não tá fazendo força nenhuma, né? É, então, mas tá. Tá? Aí é que tá. Então, faz direito. Tá bom? Não é pra fazer isso aí tudo esculhachado. Seguimos. Mais um tandinho. Ó, presta atenção agora que nós vamos usar o assento pra dentro, tá? Bracinho, G, ó, cabeça. E é um, e é dois, e é três. E na primeira bem andei, ó, fechei. Dentro, dentro, cresce, ó. E lá no, olha o cotovelo. Durante os tandis para dentro, tá, Giovana?
E depois, quando eu fizer o ancroar, não tem pó de bras, porque daí coisa rápida a gente não faz pó de bras, porque fica bem feio, esteticamente bem incorreto. Então a gente deixa o braço ao lado e faz só a cabeça. Então, cabeça frente, lado, trás e lado, e na frente, lado, trás e lado. Quero ver todas as cabeças, 3 ancroás, 2 coup de pied. E repito, com acento para dentro. Vai lá, quinta, corre lá. Prepara o braço, primeira, terceira, é dentro, 1, e é 2, 3, cresceu, para a primeira, cotovelo forte, 3, fecho atrás, o braço junto, e segura as costas, Giovana, ao lado, na primeira, e fechei, e é dentro, ancroar, 2, 3, 4, dentro, dentro, de novo, estica bem a perna, não dobra o joelho. Fechei, troca de perna, troca para o lado, 1, 2, fecha. Terceira vez, frente, fechei, trás, fechei, ao lado, fechei, ponte, ponte, fechou, e agora passei. Passei, segurei, segurei, fechei, passei, segurei, segurei, fechei, começa por trás, tá? A tia também vai dar 2 GTs hoje, então vamos lá, esse é o primeiro. Corre lá, bem simplesinho. 3 vezes e os passeios. Braço bem forte, ela segundo. Fora, frente, fecha, trás, fecha, lado, fecha, ponte, ponte, fermé. A da frente, agora atrás, lado, a de trás, ponte, ponte, fechei, frente, fechei, trás, lado,
Silvana, só quadril forte. Dois potentes. Um. Segura o braço. Forte. Corpinho. Lado. E um e dois. E fecha. Continua. Um. Fechei. A da frente. Fechei. Para o lado. Fechei. Pontei, pontei. Fechei. Passei. Abre o joelho. Fechei. Fica aí, Giovana. Ah, mas está errado o seu passeio. Seu pé está torto. Põe o peito do pé para frente. Giovana, o calcanhar não é assim, não. Não, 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 não. Não, não, não. Errado. Errado, errado. Não adianta você olhar para baixo. Está errado. Seu pé está assim, ó. Ó, vê se você consegue enxergar aqui pelo zoom. O seu pé... Deixa eu mostrar bem essa perna branca aqui, que é capaz que dê para ver. Seu pé tá fazendo isso aqui, ó. Ó, ele tá enfiado para dentro. A pontinha tá encostada em você, o calcanhar não está longe de você. Longe. Tem que caber uma mão aqui, tá? Então, ó, aqui, ó, você tá com o pé assim. Parece até que tá certo, mas de lado, olha como é que eu vejo o seu pé. Totalmente torto, ó, o calcanhar tem que tá assim, tá? Aperta o bumbum, ó. A pontinha encosta em mim, deixa eu ficar mais aqui, ó. A pontinha encosta em mim e o calcanhar vai lá na frente, ó. Cabe uma mão aqui dentro, entende? Para isso, você tem que virar a sua panturrilha, ó. A batatinha. Tirou o passeio, ó. Isso aqui, ó. Faz assim, ó. Vira. Olha como o calcanhar vai lá pra frente, tá? Vai, faz lá pra mim. Por favor. Tirou? Põe o calcanhar para frente. Vira sua panturrilha para frente. Não. Não é abrir joelho. Abrir joelho já tinha que estar. Pega com a mão o seu pé. Pega ele com a mão. Põe o calcanhar para frente. Põe o calcanhar para frente. Tira ele de perto da sua perna. Tira o calcanhar de perto da sua perna. Olha, Giovana. Você não tá entendendo. Infelizmente, a tia não pode ir aí para pôr a mão no seu pé e corrigir, entendeu? Essa é a grande dificuldade que eu tô tendo para ensinar esse pé seu. Agora, o pé da bailarina sempre puxa a pontinha para trás e o calcanhar vem para frente. No coup de pied não é assim que você agarra? A mesma coisa aqui no passeio. É a mesma posição do coup de pied. Olha lá, tá vendo a Fernanda fazer o pezinho errado? Olha lá, olha lá o pé da Fer. Olha lá, ó. E aquela tua sapatilha preta, mas, olha lá, tá vendo? O seu pé, ele tá reto, tá vendo? Ele tem que estar pra fora. O calcanhar tem que estar longe da sua perninha. Só a pontinha do pé que encosta em mim. O calcanhar não encosta em mim. Entendeu? E isso não tá acontecendo, tá errado. O seu peito do pé tá trabalhando todo assim, ó. Você vai ficar no dedão se você continuar a fazer esse trabalho errado. Tá? Então você tem que achar isso. Então vamos fazer mais um trabalhinho, ó. Vai lá na barra. Isso. Quinta. Eu quero que você faça um coup de pied, agarradinho. Passa na meia ponta. Não. Passa direito na meia ponta. Igual você aprendeu, meia ponta e agarra. Isso. Agora vem subindo sem tirar essa pose do teu pé. Não tira esse pé. Deixa esse pé aí. Passa pra frente. Não empurra. Não, não, não pode apertar o pé. Não, não aperta o pé na perna. Não aperta. Sem apertar. Pegou. Levantou. Ó, só levanta. Melhorou. Mas ainda não tá correto. Antes de cruzar na frente, Giovana, só levanta. Meia ponta. Meia ponta. Coup de pied. Agora, não pense em pôr o pé pra frente. Só pense em erguer o joelho. Ergue seu joelho. Ergue mais. Isso. Melhor. Vindo pelo joelho é melhor. Mesmo assim, chega no fim, você entorta seu pé, porque você quer encostar o pé na perna. O pé não pode apoiar na perna. O pé não pode fazer força na perna. A pontinha, ela tá encostadinha assim, Giovana, ó. Ó, assim. Não é que eu tô assim, ó. Eu não empurro o pé, eu não apoio. Eu tenho que ter força aqui em cima, na coxa. Entendeu? O pezinho não pode estar apoiado. Vai lá fazer o outro lado. Por favor. Pronto, agora travou para ajudar.
Isso, vai lá. Por favor, esquerda. Isso. Meia ponta. Abre mais. Não, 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 não. Não sobe. Puxa o calcanhar pra frente. Puxa a pontinha lá. Isso, a pontinha. Esse aí. Esse é o coup de pied. Agora você só vai dobrar o joelho e subir. Não faz nada com o teu pé. Nada com o teu pé. Não entorta seu pé. Você tirou e entortou. Não pode. Eu falei pra você não fazer nada com o teu pé. Só com o joelho. Só de subir ele já vai pro lugar. Mas esse lado é um pouquinho melhor. Mas olha como seu pé está encostado na perna. Não é para encostar. Põe a pontinha só, a unha, o dedão. Só o dedão. Vai. Só o dedão, só o dedão. Onde que está seu dedão, Giovana? Esse aí não é o dedão. É cruzado mesmo. Cruzado, mas aí é o dedão. Encosta o seu dedão na perna. Encosta o dedão. O dedão. Ah, não, você não tá entendendo nada que eu tô falando. Você tá querendo encostar os dedos assim, Gi, ó. Presta atenção. Chega bem na frente, pra ver se você enxerga mais de perto, ó. Eu já te expliquei isso tantas vezes, mas parece que não entra na cabeça, ó. Eu fiz o coup de pied aqui embaixo, ó. Aqui embaixo. Eu já coloquei minha calcanhar pra frente e meu dedinho lá pra trás. Simone, se você deixar sua calça baixada, dá pra ela ver melhor do que vem com o braço na cor da sua sapatilha. Da sua tá. Calça. A da base, né? Mistura, amor. A da base. Tá. Então, olha só. Aqui é só pra você ver melhor o pé em cima, então o tio tá mais perto. Você não vai ver muito com o DPE, mas não tem problema, ó. Vou tirar minha cabeça. Não. Ó. Então, ó, você subiu na meia ponta, abriu o joelhinho e agarrou, tá vendo? Ó, a calcanhar tá na frente e a pontinha tá lá atrás. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar uma cordinha de marionete, ó, aqui, e vou levantar, ó. Quando eu levanto, ele já vem certo. Eu não preciso fazer isso, você faz isso com o pé, ó. Você faz isso aqui com o pé. Você apoia, você empurra. Não pode empurrar a perna, ó. Assim, ó. Ó. Tá vendo todos os ângulos? Ó, tá vendo? Tem que apertar o bumbum, ó, pra isso acontecer. O pé não pode estar sendo visto assim, Giovana, ó, encruado, sabe? Pra trás, pobre, sem força. Ele não tá sem força, ele tá esticado. Entende? O pezinho tá esticado. Agora, quem que puxou o passeio? Só falar uma coisa? Sim, claro. É, quando você mostrou no e-passeio, como se fosse e-passeio, esse passeio, eu acho que dá pra ver bem o calcanhar, você tá querendo mostrar pra ela o calcanhar. Tá, vou fazer de novo, ó. É, mas no e-passeio, né, dá pra ver quando se encosta e quando mostra. Ó, a gente tá, olha aqui, o DPE, o calcanhar tá na frente. Levantei, ó, o calcanhar, ó. Tá vendo? Aqui. Não é aqui. É lá na frente. Agora, tá vendo a panturrilha, a parte branca da perna da tia? Olha o errado, ó. A panturrilha vai pra trás. Quando a tia roda a panturrilha pra frente, ó, eu faço cric, meu pé já vai pra frente. Simples assim. Você tem que entender. É como se fosse a parte baixa do meu braço. Entendeu? Eu tenho que rodar ela também pro andeor. Não pode deixar a panturrilha andedão. Entendeu? Então vai lá de novo. Vai fazer a direita e a esquerda. Meia ponta, sempre nunca esquece. Agarrou. Agora, puxa a cordinha do joelho. Não faz nada com o teu pé. Não. Roda a panturrilha pra frente. Roda a panturrilha pra frente. A parte baixa dela. Não, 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 não. Não é em cima, Giovana. A parte baixa da sua perna. Não, tá errado, seu pé. Tá todo errado. Outro lado. Colocou. Sobe desse jeito. Não mexe nesse pé. Não, já mexeu. Não, já mexeu. Não mexe no seu pé. Deixa ele num agarradinho. Só sobe seu joelho. Dobra o joelho. Dobra. Deixa o pé aí. Deixa ele aí.
deixa ele aí, não tem problema. Estica ele, estica o pé, Giovana. Estica o peito do pé. Pode fechar. Enfim, isso aí só vai se resolver quando eu voltar no presencial para agarrar nesse pé e puxar. Porque você não tá entendendo. Por mais que eu mostre para você, você não tá entendendo. A posição que você tirou embaixo, ela vai permanecer em cima. Aí a gente vai fazer o quê? A gente só vai passar um pouquinho a perna, ó. Passar. Não é que meu pé vai passar. Não é meu pé que passa. É a minha perna que passa para frente. E aí deixa o pé onde ele já preparou lá embaixo. Você tem que continuar estudando isso, Giovana, até você aprender. Aí eu vou fazer o seguinte, eu vou dar mais duas aulas assim, mais uma semana de aula, tentando te explicar isso e cobrar isso de você. Se não der certo, eu vou pôr a minha máscara e vou aí na tua casa ensinar você a fazer isso. Entendeu? A gente passa um álcool gel na mão, nas pernas, em tudo, e eu te ensino pondo a mão nos... Porque não é possível, que você não entenda. Você precisa entender, porque senão vai dar uma bode na nossa vida lá na frente. Com esse pé trabalhando todo errado, tá? Outra coisa, Gi, olha só. A tia vai mostrar aqui pra você. Presta bem atenção. Quando você faz GT, e Tandi também, mas o GT ainda é mais visível. Olha só o que que acontece. Agora que a gente tá trocando as pernas, né? Ó, você tá fazendo assim, ó. Frente, fecha. Atrás, ó. Peraí, deixa eu ficar aqui. Olha aquele pé. Isso é andeor? Isso aqui é andeor? Você tem que manter o calcanhar para baixo. E é difícil na linha cruzada, tá? Esse GT novo que a tia tá te ensinando, assim como o Tandi, que a gente tem que fazer com a perna da barra, tá? É mais difícil pro quadril fazer essa cruzada. Agora, não adianta só cruzar. Você tem que abrir o calcanhar andeor. Você não tava com a perna na quinta? Você não tava assim? Ó, e a quinta, seu calcanhar não tá andeor? Então, quando você sair, você simplesmente, ó, lembra que ele tava assim, ó, e deixa ele assim. Deixa ele no andeor, ó. E fecha a quinta. E puxa, como ele estava na quinta. Lógico, vai dar um trabalho aí para seu bumbum, para suas costas, tudo. Mas você tem que lembrar disso, senão você vai sair todo andedando. Quem trabalha andedando, fica andedando. Tá? Entendeu? Tem que corrigir isso aí no GT. Rondejando, gente. Eu ia dar dois GTs, mas tô meio atrasadinha. Vamos direto ao ronde. Ah, esquerda, gente. Perdão. Vamos lá. Esquerda tem que fazer. Vai lá. Aproveita e corrige o andeor. Aula à frente. Não tem braço. GT não tem braço. Lado. Bem simples hoje, já compensamos tudo. Vamos fazer dois rondejambes grandes. Então, plié, vou lá para trás, olha para a mão, plié de novo, vai lá para trás e segue ao chão. Uma, duas, três,
4. 2 é 45 em dois tempos. Então, frente, levanto o pezinho, chego lá atrás. Frente, levanta um pouquinho o pezinho para fazer o arco, leva para trás. Atitude com braço. Para o lado, estica e fecha. Então, metade do ronde no atitude. Começa tudo atrás. 2 pliés, 4 aterre, 2 anlé 45, atitude, lado, estende e fecha. Grand plié na primeira, mais caprichado que no começo da aula. E grand ronde jambe esticada. Agora, presta atenção, hoje nós já vamos tentar sair 90 graus. 90. Depois você vai subir, nem que seja para o 91. 91. Cuida da passagem, ó. Levanta o corpinho, empurra para frente e fecha. Grand plié, 90. 91. 91 e meio que seja, mas sempre cresce. E fecha. E um por de brasinho na primeira. Frente, costas e fecha. Tá bom? Vamos lá. Rondejar para a terra. Vai lá para frente e lento para voltar.
solta. Postura fundamental. Baixa os ombros. Puxa a cabeça. Isso. Aí. Tá um pouquinho melhor. Agora olha só, Dudinho. A Dudinha também tem isso. Mas enfim, a Giovana precisa cuidar do quadril, porque o mandejambe alto, você tá até fazendo a força que a tia quer que você faça, mas você tá passando na sua perna, tá? E tem que pensar mesmo. Mas não pode abrir o quadril, não. E também não pode abrir e depois fechar. Você já tem que entender como é que é chegar lá atrás alto sem levar o quadril junto. É só levantar o corpo. Se você levanta o corpo, você consegue espaço. Se não, você vai ter que abrir o quadril, senão ele não vai. Tá? Fernanda vai mostrar pra você. Do lado direito. Fer, só landeó. Mas se você puder virar pra nós na diagonal, seria bom pra ela ver ali pelo seu shortinho. Vai dar bem pra ver a postura ali do quadril que abre e o quadril que não abre. Tá? Então, ó. Frente 90. Aí mais do que 90. Ó, agora passou. Agora, ó, o quadril, ó. Tá vendo a lista do shortinho? Tá vendo? Pra baixo. Agora abre o quadril, Fer. Ó, um, dois. Olha lá, ó. Abriu o quadril, a lista do short vai lá pro lado, tá vendo? Porque tá tudo aberto ali. Tá bom? Então, isso, olha lá, isso é fechado. Aí o que acontece? Quando a gente tem que fechar o quadril, o arabesque, ele desce. Normal isso. Com o tempo, de tanto você fazer essa passagem pela articulação e ela vai ficando forte, você vai conseguindo deixar essa perna cada vez mais alta lá atrás. Entendeu? Sem levar o quadril. Agora, levando o quadril, você sempre vai ficar desse jeito, torta e com a perna que não vai subir além disso. Tá? Então, ó, nós temos que fazer 90, 91, ó o quadril, olha a camiseta da tia. Quando passar, a gente tem que fazer isso com o quadril, ó, rodar ele, encaixar. Ó, não pode fazer isso, ó. E olha as costas como solta quando a gente faz isso, porque se abrir o quadril, vai abrir o ombro, tá? Também outra maneira boa da gente ver se o quadril não tá aberto é quando o ombro tá pra frente, os dois ombros iguais. Não tem como o quadril abrir, se você deixar os ombros pra frente. Então, ó, eu tô aqui. Fui na segunda. Agora, ó, põe os dois ombros para frente, ó, só para frente. E aí você vai conseguir fazer o arabesque atrás na altura que for possível. Com o tempo você vai subindo cada vez mais, sem comprometer a linha do quadril. Isso é importante no estudo do rondejambe 90 graus, que é esse estudo que você vai ter que fazer esse ano. Tá? Aquele que começava 60 e só no finzinho chegava tentando 90, agora ele já sai de 90 e quer ir para cima de 90, mesmo que seja 91, mas para cima de 90. Ok, Gi? Sem quadril. Batman Fondi, gente, simplão. Vamos fazer Batman Fondi na frente, depois ao lado. Rondejambe simples, rondejambe simples. Dupla. Então, ó, duas rondes no tempo de uma, duas rondes no tempo de uma. Batman Fondi atrás. Batman Fondi ao lado. Duas simples, duas duplas. Terminou isso, fecha. Assemblée soutenue de or. Segura, desceu. Assemblée soutenue de dan. Segura, desceu. Assemblée soutenue en tournant. Anda, ó. Aí vai terminar do outro lado, né? A gente fez isso, ó. Virou. Aí a perna de trás, passe. Aquele passe que eu te ensinei. A ponta encosta em mim. Só encosta, mas não pendura, nem aperta. E eu calcanhar pra frente. Então, não tem o assemblée soutenue en dedans. É só o andeó e tirar o passe equilíbrio braço na primeira. Tá bom, gente? Vamos lá, bate uma fundi. O delas tem preparação ao lado, tá? Fê, degagei ao lado na preparação. Prepara o braço e a perna. Sete, abrir. Dois.
os pés, tem que estar ali, ó. Anturnã, por fora da barra. Passei, sem descer, sem descer, passei. Fechou. Aí, fingi que a música acabou aqui, que eu quero exercício só até aqui. Agora, assembleia sutenim. O pé tem que estar... Ó, vem cá olhar o pé da tia, brancão. Com a sapatilha brancona. Olha pro meu pé. Vou fazer assim, de lado. Tá vendo? Quinta posição. Então, um e dois. Ó, andeor. Tá vendo? Não tô assim, ó. Giovana, andeor. Tem que rodar, tem que fazer força. Aperta o bumbum. E andedan, ó. Um... E vira, ó, vira meia ponta, dedinhos para o lado, não pode só juntar, se eu só juntar, olha o pé da tia, também fica andando, se eu só pensar em juntar. Não é para juntar, é rodar a perna onde é, ó, você tá lá atrás, ó, já tá ajudando, ó, rodando. Quando chega aqui na frente, ó, abre os dedinhos para os lados e junta a quinta posição onde é, ó. Entenderam? Agora, lógico que tem que fazer força, né? Na perna, tem que fazer bastante força, senão não faz nada disso. Esse negócio do dedinho, não é o dedinho que faz força, é a perna inteira que tem que rodar pra você pôr esse dedinho pro andeor. Então tem que corrigir essa quinta no sutenil, senão esse sutenil tá todo errado, tá? Vamos esquerda. Não pode deixar, ó.
Mantém cruzadinho e só trabalha a base, ó. Só trabalha a base. Força no seu calcanhar. E no final, vem pra frente, deixa o retenir lá atrás, equilíbriozinho, fecha a quinta e acabou. Não esquece de fazer um pliezinho no final de tudo, tá bom? Vamos lá. Quinta posição. Trapézio. Musculatura. Outro lado, gente. Por favor. Vamos lá. Questão da... Aí embaixo ela mantém bem. O que me deu a impressão é que ela tem a preocupação em abrir o joelho e daí acaba fazendo força errada. Exato, ela pensa na coxa, ela pensa só na perna, na parte de cima, né, do passeio. E tem que pensar mesmo, a gente tem que abrir o joelho. Ela tá vendo bem isso, essa tentativa dela de abrir, mas o joelho, ela já tem um bom passeio, né, quando a gente pensa em abertura. É. E ela abre mais ainda. É, então... E daí ela empurra o pé, sabe? Ela empurra o pé na perna, por isso que o pé fica torto, porque ela empurra, ela não sustenta o passeio. Ela não sustenta, você tem que sustentar o passeio, entendeu, Gi? E não empurrar. É, porque embaixo ele tá correto, o seu coup de pied, tá bem corretinho dos dois pés. É só você manter a posição quando você subir o passeio. Porque seu passeio tá bem errado, nós vamos ter que arrumar. Nem que eu tenha que ir com roupa de astronauta, sabe aquelas roupas de astronauta, assim? Aí eu pareço, never! Eu apareço, Fer, você não arruma uma fantasia dessa assim pra mim? Ou daquele, sabe aquele dinossauro que o povo compra, não sei se é no I-99, onde que é?
Você tem, né? Você não tem uma dessa? Então, eu apareço aí de dinossauro todo encapotado e vou arrumar seu cu de pier. Eu tenho de pinguim. É isso aí. De qualquer jeito, eu apareço aí pra arrumar esse pé. Pode deixar. Se você não arrumar sozinha, eu vou arrumar uma fantasia e vou aí. Certo, Fer? Vamos lá. Então, agora vamos pro adágio. A gente vai fazer developer com plié e relevé. Então, Giovana, falando de novo para você, porque as últimas vezes você tem até acertado. Mas eu não quero que você volte a fazer o errado. Aqui também tem passé. Presta atenção. Tá? Então, oportunidade para você lembrar de não empurrar o pezinho. Então, se lê com de plié, passé. Agora, como tem plié, é agora, ó, junto. Relevé base forte. Junta soutenu, ó, o pé, ó. Ele tá descendo. Quando ele chegar lá na quarta, você já vem abrindo, ó, os dedinhos para chegar numa quinta decente. Chegou na quinta, em homenagem a essa quinta sua que não tá boa de LDO, o que, que a gente vai fazer? A gente vai tirar o braço aqui na quinta, aperta bem seu bumbum. Ó, levanta a cabeça e desce. E aí fazemos developé, não é carter, na segunda, com plié e relevé, ó. Soutenu atrás, bem cruzadinho, vem o braço, ó. Aperta o bumbum, barriga e desce. Sempre vai ter, gente, esse equilíbriozinho aí na quinta posição com port de bras, tá bom? Port de bras para primeiro. Então ele abaixa na preparatória e vem. Ancorar, só isso, tá? Vamos lá. Prepara o braço, direita, um, o de pie, dois tempos. Bye.
estica mais a perninha também, porque senão sua perna fica mole porque ela tá cansada, e aí seu pé não trabalha. Mas a gente fica cansada depois, à noite, quando for dormir. Na aula de balé não é hora de ficar cansada. Tem que trabalhar do começo até o fim, entendeu? Senão a gente não melhora. Ó, Gi, quando a perninha tá lá em cima, presta atenção no trabalho do braço. Presta atenção, porque tem uma ida e tem uma volta, tá? Ó, presta atenção no braço. Olha o braço, ó. Se a perna fecha com o port de bras, então você já fecha junto. Entendeu, Gi? Tá? Faltou isso. Porque assim, você tem um probleminha de coordenação também. A gente também precisa corrigir isso. Por isso que eu tô dando esses exercícios. Pra melhorar a sua coordenação. De movimento de perna com movimento de braço. Tá? E, consequentemente, cabeça. Porque tudo que tem braço tem cabeça. Agora, Grambatumã. Então, nós vamos fazer... Aqui tem uma câmera lá, é um monte de gente filmando, sabe como? Aí me complica tudo ali. Ó, a Fernanda vai fazer primeiro um Grambatumã de verdade, que é aquele que ela deixa a perna dela aí, a perna dela vai lá na perna da cabeça, entendeu? É isso que a gente tem que pensar. Para isso, a gente tem que usar uma velocidade. Não pode fazer assim com a perna, ficar com a perna assim, presinha, durinha, sabe? Tipo fazendo um adágio, né? Que a gente tem que contrair musculatura. Não. Tem que deixar a perna aí, tá? Então vai, Fer. Faz pra mim um Grambatumã de verdade. Ó, soltou, fechou. Isso é um Grambatumã que liberou, tá vendo? A perna tá esticada, o pezinho esticou. Mas ela deixou a perninha aí, não fez excesso de força. Agora, contrai bem a sua perna no sentido que você quer fazer o lançamento, ao mesmo tempo quero esticar muito a minha perna, ó. Quero esticar tanto a minha perna lá, ela trava, ela fica... Tá vendo, ó? Tá vendo? Ela quer ir, mas ela não vai, ela fica presa. Você entende a diferença? Tá? Então, isso que eu vejo na sua perna, principalmente no devan. Às vezes até na segunda você faz isso também. Só atrás que você solta mais direitinho. Mas, ó, aqui nós temos que fazer assim. O quadril é como se o quadril falasse assim pra perna. Vai, perna! Daí a perna, pum! Tá vendo? Foi, levou um tapa e foi. Estendeu, fez um creque e voltou. Ao lado, ó. Creque e voltou. Então, não pode fazer assim, ó. Sabe? Assim. Sabe que
fazer uma força assim, segurando a perna, contraindo a perna. Não pode contrair, tem que deixar ela ir. A única coisa que estica é o pé, na hora que ele passa no chão. Só, entendeu? Vai lá e faz um ancroar pra ti, então, desse soltinho aí. O seu quadril fala pra perna, vai! Tipo, leva um tapa na perna e sobe ela. Vai, pá! Não, tá duro, preso. Solta a perninha. Ao lado. Esse foi melhor. Atrás. Solta. Isso. Ao lado. Solta. Isso. Agora à frente. Solta. Isso. Tá, um pouco melhor. A semana que vem a tia já vai começar a dar aquela aula de alongamento, tá? E eu preciso desencurtar essa região sul do quadril que tá muito presa. Tá bom? Mas vamos lá, que é por isso que você também não consegue, não é só porque você não entendeu, é porque você tem dificuldade física aí mesmo. Agora, gente, nós vamos fazer um alongamentozinho aqui na barra. Então, ó, presta atenção que a tia vai mostrar, pelo menos o comecinho, pra você não fazer errado. Oi. Ai, não fiz, vai esquerda, gente, corre. Corre lá, corre lá. Corre que aqui é rapidinho. Vamos lá. Perdão. Solta, hein, Gi? Soltei frente, isso, Duda. Agora, uma, duas, três. Ai, não vai esticar o pé, não? Solta ao lado. Solta ao lado. Agora o pé, estica todas as vezes, dá o golpe do pé. Para trás. Para trás, coxinha não desce. Três. E para o lado. Para. Vai pra base. Ó. Thank you.
Gi, se você não conseguir alcançar seu calcanhar, você tem que dobrar o joelho. Dobra o joelho e tira, mas tem que segurar na frente. No calcanhar, você segura na perna, ela escorrega. Tá? Escorrega na meia, minha mão. Daí eu não consigo segurar o pé na mão. Tá? Vamos do outro lado. Agora, Gi, olha o que está acontecendo com você. Presta atenção. Olha aqui pro quadril da tia, ó. Você tá assim. Ó. Começa que aqui você já tá aqui, ó. Você tá fora do eixo. O eixo é aqui, ó. Em cima da base. Aí na hora do plié, você cai pra aquele lado lá. Você ficou o quadril aqui. Não é aqui. O quadril tem que ficar aqui, ó. Em cima do fondi. Tá? É isso que a tia tá falando. Traz pra cá, ó. Seu peso do corpo. O quadril tem que estar em cima da base, só em cima da base, tá? Depois volta. Daí na hora que pegar o pé na mão, ó, Gi, dobrou, dobra seu joelhinho, sem dobrar o pé, não vai ficar assim com esse pé solto assim, ó, estica o pé, pega aqui, ó, tá dobrado e tira ele dobrado, ó, tá? Depois tenta esticar, tá bom? Mas tem que pegar na frente do pezinho, não pode pegar atrás. Vamos, do outro lado. Agora já é 6h10, tá? Mas beijinho pra vocês.